Sad boy, pai. Caralho. Caralho, velho, deixa eu te matar. Caralho, velho, deixa eu te matar. Satisfação, agora eu começo e eu vou te atacar. Não sei o que falar com esse cara que aqui, meu mano, cê nem sabe rimar. Mas se é direito de expressão, sabe que agora eu vou ser repente. Porque o beat aqui é do Lil Uzi, uma Uzi velho de 4 balas no pente. E vou descarregar na cara, você sabe que aqui não compara. Por isso que quando nós cês arrima, cê sabe que agora não fecha com o cara. Você é o Salles do lado leste, sabe que agora essa é a peneira. Então vamos ver se você sabe sobreviver aqui na trincheira. Mas é fraco, mano, isso é um fato, por isso eu te bato, mano, aqui na leste. É o Lil Uzi, cê tá com sua Uzi, então mano, use uma rima. Você é fraco, você tá tampando. Tá ligado, mano, eu tô te matando. E eu tô improvisando, e é que eu tô te mostrando. Que você é frente, mano, você é fraco. Tá ligado que agora eu consumo. Aê, parceiro, você sabe, mano, que cê é meu aluno. Só que agora eu já chego rimando. Porque do ano, mano, eu sou atleta. Olha só a sobrancelha junta, tá parecendo o guidão, mano, da minha bicicleta. Essa palavra nem existe, acho que cê inventou. Não tô entendendo, meu parceiro, você sabe que cê deu caô. E você falou aqui que eu sou aluno, só que você sabe que você é cuzão. Só que rima normal desse jeito, parceiro, você que fica de recuperação. Rapaziada, essa palavra existe, o Salles não inventou. Mas ele não sabe o que é o guidão, mano, porque é boy, vive no computador. Nunca andou de bicicleta na rua, nunca jogou uma bola descalço. Mas meu parceiro, eu acho que você nem tem talento pra subir nesse palco. Como que eu não joguei bola descalço, parceiro, cê sabe que cê desenrola. No futebol, você quando tá perdendo, volta pra casa, é o dono da bola. Oh, e você não tá entendendo? Sabe que agora eu já corto o clima. Quero ver você ganhar na batalha, cuzão. É o dono da rua de cima. Dono da rua de cima, o que você tá chapando? Mas aí, eu vou te explicar uma fita. Que agora, mano, cê tá moscando. Eu não sou dono da rua de cima. Cê tá ligado que cê é o meu fã. Você é o dono da rua de cima. Só se for do condomínio Aruan. Essa aí foi repetida, cê repetiu praticamente a mesma. E é por isso que agora eu vou bater minha rima, é o que te envenena. Eu falei que cê é o dono da bola, você sabe que aqui cê tá de onda. Então aqui você não tá entendendo que se o programa aqui é mesa redonda. A rima envenena é o que ele tá falando, mas cê tá ligado que cê é meu fã. Mas é veneno de cobra, parceiro. Veneno pra nós é drink igual Cauã. Cê tá ligado que agora eu te mato. A meu parceiro, agora eu enfeito. Cê sabe que antes que te mata é os coringa de cabelo verde e o beat volta. Eu mato esse cara. Eu chego agora, parceiro. Eu já chego pensando, tô tudo rimando, matando, mostrando, fumando, comendo, que foi assim. Porque você se julga bom, mas eu nem considero MC. Você chegou, falou, que não sabia o que tinha pra falar. Acho que você não é MC bom, você não tem o que argumentar. Por isso agora eu vou te matar, vou te mostrar, vou te ensinar. Eu tenho muita coisa pra falar, mas às vezes é muito difícil expressar. É, só que agora você que não teve o que falar, então foi a sua vez. E é por isso que agora na volta eu vou demonstrar que você é o freguês. E ele fala, não tem MC Cauã, sabe que agora eu causo seu fim. Quando cê tromba aqui na batalha, é o mestre das fugas que corre de mim. Oh, e cê não tá entendendo, por isso que agora eu que bato na cara. Minha rima vai mostrando que você é muito fraco e aqui não se compara. Não falei do mestre das fugas, cê sabe que agora eu vou te matar. Se engata a segunda fica difícil, e agora vamos ver se você vai alcançar. Só não pisa no mic, essa aqui é a parada. Aí parceiro, agora eu te mato. E eu te mostro que a rima é de quebrada. Você falou que eu não tive nada a falar. Da hora, amigo, eu tive nada pra falar e não falei. Nunca demonstrei fraqueza para o seu inimigo. Não, você não tá entendendo, parceiro, que agora é aqui na tabaque. Você tem que entender que numa guerra a melhor defesa é sempre o ataque. E se você não tem o que falar, é melhor não se achar o arquiteto. Porque aqui é uma batalha, se não tem o que falar, então é melhor ficar quieto. Então isso é uma batalha, não é uma guerra. Por isso agora compara, então vai numa guerra e tenta rimar, que você vai tomar vários tiros na sua cara. Tá ligado? Isso aqui não é guerra, é batalha de rima. Se você mostra o parceiro, eu chego pesado e passo por cima. Exatamente, isso aqui é uma guerra de palavra. Por isso que agora cê tá dando bala. Então meu colete não é a prova de bala. Contra você é o colete, a prova de fala. E se você não tá entendendo, você sabe que você é um cuzão. Na batalha minha palavra é um tiro. Cê se fudeu, tenho muita munição. Isso aqui é só troca de argumento. Agora mano, entende o problema. Até porque a guerra não é contra você, a guerra é contra o sistema. Por isso agora eu te mato, isso é fato. Você tá ligado que esse é o problema. Hoje eu piso no pote do Pires de quebrada aparecendo da Atena. Não, não vai aparecendo da Atena. Guerra é contra o sistema. E é por isso que aqui na batalha nós tá. E é pra roubar a cena. E se é pra roubar a cena, e se é pra cortar o seu clima. Hoje eu tô tomando a cena de assalto. Por isso que eu peço as mãos para cima. Fechou! Terceiro! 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 Terceiro!
jurados, em 3, 2, 1. Um pra cada lado e um terceiro round. Então é terceiro round, né? Terceiro round na casa! É, é escrito pra cima, família. Vamos gritar no bagulho. Tá ligado? Vou, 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 vou. Quem nasceu, nasceu. Quem não nasceu, não nascerá. Vai morrer ou vai matar? É que a noite é mais escura, perto do amanhecer. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Ninguém no ouro. Vai encarar. Vai encarar. Quando a gente fala não é de condição, e se é batalha, então a gente fala de informação. Sobre CT pra trocar, sobre CT receber. E se você quer matar, tem que estar disposto a morrer. Assim que funciona uma guerra, você sabe que seu cinco encerra. Por isso que agora não vai batendo, porque agora o microfone é o que berra. E se isso aqui é uma guerra, você sabe se ele é sujeito homem. Antes de ter um revólver, eu troquei isso e na mão hoje eu carrego o microfone. Eu concordo, todo mundo pode chegar e ter munição. Eu concordo, todo mundo pode ter a sua informação. Só que é muito diferente, vê se entende a visão. Porque tem uns que nasceu com a visão do Mano Brown, já outros com a visão do Cascão. Essa que é a vida, vê que tem peso que eu chego pesado. Mano, agora eu te mostro o cabo que rima. Eu te mostro como é o improvisado. Tá ligado, meu parceiro, que agora cê é fraco e cê ramela. Aí, meu parceiro, você não adianta querer tirar o espaço da voz da sua vela. Eu não tô tentando tirar sua voz, meu parceiro. Cê sabe que cê é um conjunto. E se você aqui é meu irmão, eu quero que geral suba junto. Sobre o Cascão e o Mano Brown, já tá na letra, aqui tá nos planos. Quem já ouviu até do Racionais, até Jack tem que passar um pano. Até faz é que tem que passar pano, mas não passa pano aqui rimando. Por isso mesmo, que essa vida aqui o Sonic que veio rimando. Você falou que você quer subir comigo, mas eu já entendi sua estratégia. Quer que eu suba contigo pra me derrubar, quanto maior a pena. Não vai ter que meu parceiro, por isso que agora você vai tomar um pau. Eu quero que aqui já eu sobe junto, mas eu não vou fazer sete degrau. Então parceiro, você sabe que você aqui é um prepotente. Se você tá com esse pensamento, esse princípio tá partindo da sua mente. Parceiro, papo reto, mano, se exploda. Eu não tô pensando em subir com você, na verdade eu quero mesmo que você se foda. Eu quero fazer só meu corre, eu quero subir sozinho. Eu quero fazer meu dinheiro, não igual você, ô, seu Zé Povinho. Eu não sou Zé Povinho, você que tava falando isso aqui no caminho vai morrer. É por isso que agora na batalha, meu parceiro, você vai se fuder. E se você já tá entregando, meu parceiro, aqui na verdade, se você já tá se entregando na guerra, mostra que você é o primeiro covarde. Já começa que não tá numa guerra. Tá na batalha, tio aí, já era. Matou a nota. Aconteceu algum problema técnico, mas é isso, família. Barulho pra batalha! Algo aconteceu. Acho que o coach desligou aqui. Desculpa, família. Mas vamos lá, certo? Salles terminou, teoricamente. E Pires começou, certo? Vamos lá. Barulho quem gostou das rimas de Pires! Barulho para Salles! Jurados em 3, 2, 1. Pires para a próxima fase, certo, família? Mais barulho pro Salles, família! Moleque monstro. Tá ligado.